para mais um vídeo do canal, Fazendo Slime! Vídeo de hoje, nós vamos fazer uma slime 2. Vamos lá. Eu quero corte. Mamãe? Agora eu vou pôr cola aqui. Agora eu vou pôr esses 3 bifes. Já! Não. Depois vai fazer. Agora tem que mexer. Agora tem que mexer. Tá misturando. Tem que... Agora eu vou pôr o ativador. Vamos lá. Então, aí tem um pouco. Uma pouco. Tá. Como vocês podem ver, já tá ficando boa. Eba! Eba! Ei! Então, gente, já pegou o ponto de slime, agora pode pegar com a mão. Então, gente, está pronto e faz isso, ó. É muito bom deixar de slime. Olha como ficou linda e brilhosa. E tá bem fluffy, tá? Você tá fazendo. Pra falar? Então, galera, esse foi o vídeo do canal. Deixa o like e se inscreve. Esse é o meu canal, Sofia.